Anguirungüera, Maitei, Maecha, Papeimé, Tapeguá, Reporente, Coacovideupe. Hoje nós vamos fazer mais uma aula aqui de Guarani e vai ser uma aula prática. Vamos estar fazendo junto aqui algumas coisinhas simples. Já faz dias que eu não apareço aqui. E vamos lá já, mãos à massa. Aqui nós vamos fazer sobre Nhanhê'en Guaranime. Nhanhê'en Guaranime quer dizer, vamos conversar em Guarani. Nós já aprendemos que Xê significa eu, Xê. Xê pode ser eu, pode ser meu e minha também. Eu vou colocar aqui então, por exemplo, Xê quer dizer eu. Eu quero que vocês prestassem bastante atenção aqui agora, que vai ser uma aula que eu não vou colocar muitas traduções. E aqui nós temos Mbaê, que quer dizer coisa. Aqui, ó, Xê quer dizer eu. Eu vou colocar aqui embaixo o que que ele pode dizer. Eu, pode ser eu, meu, minha. Pode ser também meus e minhas. Che pode significar tudo isso. E como, professor, como que eu posso saber que che significa tudo isso? E já vamos explicar aqui. Aqui nós temos então coisa, Mbaê quer dizer coisa, algo. Eu vou colocar desta forma. Deixa eu só apagar aqui, porque eu quero montar uma frase com vocês aqui. Então, Mbaê quer dizer coisa, algo. Pode ser também perguntas. Então, isso quer dizer Mbaê, pode ser coisa, algo ou perguntas. E agora vamos ver aqui então. Eu quero montar essa frase. Por exemplo, se eu quisesse falar assim, é meu ou meu, simplesmente é minha coisa. Vamos dizer que seja minha coisa ou coisa minha. Como que eu montaria essa frase? Temos aqui o che, a gente colocaria simplesmente ba-e. Então aqui quando nós colocamos ba-e, Xembaê, essa frase aqui, ela vai significar minha coisa. Pode ser também coisa minha. Nós falamos aqui então, Xembaê, minha coisa ou coisa minha. Ele pode também ser desta forma, é meu. Por que é meu? Porque em Guarani nós não conjugamos o verbo ser e o verbo estar. Então, por exemplo, se eu falar isto é meu, teria que falar eu coisa, tipo eu meu. Não sei se vocês estão entendendo a forma que eu quero explicar, mas isso eu vou deixar numa aula de gramática para aprendermos. Aqui a gente está aprendendo algo mais simples. Então, se eu juntar essas duas frases, eu estou falando minha coisa ou coisa minha. E se eu fosse falar isso é meu? Agora nós vamos ver como falamos isto. Eu vou colocar aqui, tá? Então, pea quer dizer isto. Pea quer dizer isto. Vocês viram que eu só estou colocando isto. Pode ser também isso. Como eu falei, vocês viram que eu estou colocando sempre as palavrinhas, né, para a gente ir montando. Então, se eu aqui em cima, eu quero que vocês prestem atenção agora. Che, ba-e. Che quer dizer meu, minha. E ba-e quer dizer coisa, algo ou perguntas. Aí vai depender do contexto em Guarani como podemos fazer sobre isso. Se você tiver interesse em aprender mais profundamente como diferenciar todas essas palavras, eu dou aulas particulares por videoconferência. Vocês podem estar me mandando uma conversa, pode estar me mandando um comentário que eu respondo e a gente pode estar marcando a aula mais profissional para você, mais prática, em que você vai aprender tudo e tudo mais sobre isso. Bom, continuando aqui. Che, eu ou meu, minha, ba-e, coisa. Então, se fosse falar minha coisa, algo meu, coisa minha, eu simplesmente juntaria essas duas frases, Xemba e.
Quer dizer, coisa minha coisa. Meu pode ser também. Esse shemba e você ainda pode usar como meu ou minha. Bom, agora a gente colocou o pé aqui, quer dizer isso, né? E aí, como que eu faria esta frase se fosse falar isto é meu? Eu simplesmente faria assim, ó. Pé, che, ba, e. Pé, che, ba, e. Essa coisa é minha, ou isto é meu. Seria a tradução disso aqui. Vou colocar assim, bem simples, né? Essa coisa é minha. Essa coisa é minha. Que poderia ser também isto é meu. E aqui nesse caso seria isto, isso, essa, né? Mas vamos colocar a tradução assim. Passando um caminhão aqui na rua. Isto é meu. Bom, a gente viu aqui então esse exemplo. Vocês viram como é simples fazer essas frases em Guarani. Vimos esse exemplo que che quer dizer eu, meu, minha. Ba-e é coisa, algo, perguntas. Aqui vimos então uma frase juntando os dois. Shemba-e quer dizer minha coisa, coisa minha. Ou pode ser também meu. Eu vou até colocar aqui meu ou minha. Meu. E minha, assim. Meu e minha. Agora nós vimos aqui, PA quer dizer isso ou isso. E quando eu falo PA Shemba E, juntando essas três palavrinhas que nós aprendemos aqui, ó. PA Shemba E. PA Shemba E. Quer dizer, isto é meu. Isto é meu. E agora, para finalizar, eu vou fazer uma frase aqui. Vou deixar isso aqui um pouquinho menor assim. Eu vou fazer uma frase assim sobre felicidade. Agora vamos ver. Nós já sabemos que che é eu, meu, minhas, meus e minhas. Agora vamos ver aqui felicidade. É VA, que significa alegre. VA, então é feliz. Felicidade, VA quer dizer feliz. VA. Só vou corrigir aqui. Então, quando eu falo VA, quer dizer feliz. Vou até colocar aqui embaixo a tradução. VA, feliz. Vão prestando atenção. Aí, VA, que quer dizer feliz, a gente vai conjugar ele como verbo. Então, se eu fosse falar, por exemplo, eu sou feliz ou eu estou feliz, eu teria que falar assim. Vou colocar aqui. Che, aí vamos usar a regra da conjugação. Em primeira pessoa, a regra é a, e vou colocar o a no final. Então, estou falando que eu estou feliz ou eu estou alegre. Isso aqui seria che, a, estou feliz, estou alegre, ou eu estou feliz, eu estou alegre. Vou colocar assim, eu estou feliz. Isso aqui também pode ser eu sou feliz. Ou eu estou feliz. Vou colocar também aqui. Sou feliz. Desta maneira. Cheave a. Sou feliz. Então vocês viram que esse a aqui, ele é a marca da primeira pessoa. Por isso eu vou deixar ele aqui em vermelho. Eu vou aumentar aqui um pouquinho. Aí quando eu falo então cheave a, nós já aprendemos que che quer dizer eu ou meu. Aí quando eu falo aqui, che, abu, ao, estou falando eu sou feliz ou eu estou feliz. Muito bem, essa foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já faz tempinho que eu não apareço por aqui. E agradeço a atenção de todos vocês. A peixe é lamitaba, nhambotico, nhandevideo. Rádio de Oxapebê.